Pacaembu, depois que a gente saiu do parque. A dona Combinha estacionadinha aqui, ó. Eu vim pra cá pra mostrar. Deu pra perceber que o asfalto passa aqui do lado pelo barulho dos caminhões. E estamos nos últimos retoques aqui, ajustes pra pegar a estrada, né? Aí. A dona Ilinha já tá aqui amarradinha no seu cinto, ó. Né, bebê? Oi, bebê da mãe. Tá pronta pra ir pra estrada? Ei. Conte pro pessoal. Conte pro pessoal onde você vai. Conte pro pessoal onde você vai. Onde que você vai? Hã? Aonde? É ali, ó. É ali que nós vamos, pessoal. E se não entendeu? E se não entendeu? Ó, passando uma combinha ali, ó. Se o pessoal não entendeu pela isla onde a gente vai, onde que a gente tá indo agora? Pera aí, só um minuto. Alguns momentos depois. E a gente tá indo então pra... São Tomé! Das letras. A gente queria muito conhecer essa cidade, que todo mundo fala e tal. E vai bastante viajante pra lá. E a gente conseguiu uma vila medieval para nós irmos lá em São Tomé. É um lugar bem top, né? Se chama Vila Medieval STL. E a gente vai mostrar daqui a pouco pra vocês. Ah, e a gente já olhou que o nosso caminho, o que vai ter de novo? Estrada de terra. Não tem como, né? Teoricamente nós vamos ter que passar pela estrada de chão, né? É, tem 3 caminhos basicamente. 2 que pega a estrada de chão e um que seria por Três Corações, que daí é só asfalto. Como para ir para Três Corações agora daria 120 quilômetros, seria quase o triplo do caminho que a gente tem para ir por aqui. Que daí aqui daria 50 quilômetros daqui até São Tomé, 28 de asfalto e 20 de estrada de chão. Então nós vamos optar por esse caminho. Vamos ver se está legal a estrada lá e a gente aproveita para mostrar. E a gente parou aqui porque eu vi um barulho, né? É, vamos ver. Acho que é pneu. Tem alguma coisa batendo. Mas não é o pneu. Ué. O que pode ser? Não é pneu. Não? Vamos... Então é alguma coisa frouxa, porque parecia um pneu rolando. Vamos ligar de novo aqui e ver se faz o barulho de novo. Vai devagarinho pra ver. Aham. Tá fazendo? Ué, será que é? Parece pneu. Vai até ali na frente, ajudando a dar uma olhadinha, porque a princípio ele não conseguia identificar o que é o barulho. Vamos ver se vai fazer. Ali tem um pontinho pra parar, ó, pra sair do acostamento aqui. Mas a princípio eu não ouvi mais.
aquela estradinha do ladinho ali atrás da placa, ó. Parece uma coisa solta, né? Rolamento, não é? Pode ser. Parece muito barulho de pneu. Mas antes fez mais forte. Vamos dar uma rodadinha pra ver. É, aqui na frente tem uma entrada para voltar para a cidade. Vamos ver se faz o barulho. Se fizer, nós já entramos. Senão vamos seguir até a próxima para averiguar o que é. Parecia que tava na roda o pneu, né? Movi um pouquinho. Parece que passou. Ó, aqui é Baipendi, ó. Aí até a próxima cidade. Aí lá a gente para, nem que seja para dormir lá com segurança. Essa Baipendi. Escuta. Batidinho, acredito que dê pra ouvir aí no áudio. Vou voltar aqui mais seguro. Esse é rolamento, o que é? Parece, né? Achei que fosse pneu, mas não. E é do lado direito aqui esse barulho, olha, dá pra ouvir. Na mesma roda que a gente mexeu no rolamento. Não sei se pode ter sido alguma coisa ali. Mas parece, né, rolamento. É, parece ser rolamento. Vamos tentar ir até ali na cidade. Amanhã nem que a gente vê uma oficina, alguma coisa. Olha os estourinhos que tá dando. Acho que dá pra ouvir no áudio, Aqui estamos né? a 500 metros do acesso, ó. Vamos ir bem devagarzinho para ver se a gente consegue chegar até na cidade. Senão. A estrada real fez uma vítima. Será que é reflexo da estrada real? Que afrouxou alguma coisa ali? Certeza que é. Vou ter que encostar numa mecânica porque eu não tenho ferramenta para mexer ali. Eu não tenho nem a chave da última vez. Nós já tivemos que emprestar, né? E o barulho tá só aumentando. A gente acabou nem mostrando, né? Quando a gente mexeu ali, porque a gente acabou perdendo os arquivos, né? A gente filmou tudo, mas acabou perdendo. Quando a gente tava em Taquarituba, o Juliano precisou mexer ali e arrumou. Só que sem ferramenta é complicado. Ele não conseguiu, na verdade, fechar ali sem a ferramenta. E não ficou bom, né? Então se não ficou bom, agora vai ter que ser um profissional, agora vai ter né? que ser um mecânico, não vai ter como escapar. É. E aqui em Baipendi, onde a gente vai passar agora, tem um pedaço da estrada real, né? Sim. Só que aqui, os rapazes que a gente encontrou ontem em 4x4 falaram pra nós que nem eles não estavam conseguindo fazer, tava muito difícil. Então a gente vai pular esse trajeto
E aí a gente vai de São Tomé das Letras até Carrancas, né? Se permitir, né? Vamos ver como é que vamos solucionar esse problema aí, né? É, Primeiro. aí a intenção era essa, né? Ir até São Tomé das Letras e depois até Carrancas pela Estrada Real. Vamos saber quanto é que dá uma mordida aí do mecânico, porque tomara que não seja muito caro, mas toda vez que tem que encostar numa oficina... Já dá uns arrepios, por isso que a gente nunca encosta, né? E a gente tá indo bem devagarinho com o pisca ligado pra não forçar ali. Ah não, se a gente forçar, a gente nem chega. Então vamos indo. E o problema, paramos aqui até no lado oposto, porque não tinha onde encostar daquele lado. E o problema é nessa roda aqui que eu mexi. Uns estralos muito fortes. E a gente ligou para um guincho aqui da cidade. Aí dá 100 pila para ir uns 3 km. Só que é perigoso estragar mais o carro, né? E o conserto depois sair pior, né? Além do risco de que do lado aqui não tem acostamento, né? Ah, e o Juliano falou, será que a gente chama? Eu disse, é melhor chamar, porque às vezes por causa de 100 reais, às vezes pode dar uma cagada maior, né? Deus o livre, estoura uma roda, sei lá, dá qualquer coisa, né? E o próprio reparo ficar mais caro, né? Porque quanto mais força, né? Chegou a nossa carona. Nunca pensei em andar de guincho. O guincheiro foi virar o caminhãozinho lá em cima. Bah! Vai fazer o que, né? Ainda que estamos perto da cidade, já pensou se nós estivéssemos mais longe, né? Não, e se tivesse tipo numa estrada de chão, por exemplo, num lugar, né, que não pegasse área, sei lá. É, ainda daqui que foi perto, né? daqui para Santo Tomé, digamos assim, fora da cidade ia dar 20 de terra, né? E Santo Tomé é uma cidade pequena, né? Não vai dar tudo certo. Vai. Lá bem em cima. E dá pra ouvir daqui o barulho da batida do rolamento. Não tinha como seguir andando, não. Só do Juliano ir devagarinho pra cima já tá dando pra ouvir daqui o barulho. Esquisito, sensação de andar aqui em cima, chacoalha bem mais. Nossa, é muito louco. Dá um medinho. Mas a vista é bonita. Se serve como paliativo, né? Parece que eu tô num caminhão. Num caminhão danceteria com essas luzinhas aí. É. Cuidado aí, Meg. A Meg não deve ser muito mal também. Essa aqui vai ser a primeira cidade da nossa viagem toda que a gente vem conhecer em cima de um guincho. Ah, na verdade a Cominha disse, eu tô cansada daquela estrada de chão, vou pegar uma carona hoje. E como a gente muda o pensamento depois que vira pai e mãe, né? Se não fosse a Ayla na Kombi, de repente a gente tinha tentado ir chegar, rodando, né? Daquele jeito, mas agora a gente pensa, não, tem um bebê na Kombi, né? Não dá vou pra arriscar, né? Deus o livre, estoura uma roda, alguma coisa, ainda mais desse lado que é o lado que ela tá, né? Então a Isso. gente pensa mais nas coisas antes de fazer, né? E digamos assim, Deve se fica ali que nem ali no lado que a gente tava, na mão, não tinha acostamento, né? Então não dá pra estragar ali. A gente já foi pro outro lado e... Meu, olha lá, ó, é competição. Olha o outro guincho lá também. Rapaz, tem alguma coisa nessa cidade. Não, e a gente encontrou, né, o guincho com uma combinha. Não, esse é o terceiro guincho nesses últimos dias que a gente vê com combinha assim. Um até a gente filmou, lembra? Sim. Saindo de Brotas.
né? Aham. E eu acho que a gente viu uma combinha também, eu não me lembro que dia dessa semana também. No guincho. Credo, gente. A bucha tá solta. E o rapaz do guincho já conversou com a mecânica aqui. E aí já trouxe nós direto aqui. Tchau, Caroninha. Espero nunca mais precisar de você. E hoje não foi nós que escolhemos nosso lotinho que nos escolheu. Aqui nesse portão fica a mecânica. E daí nós vamos deixar a combinha aqui até amanhã cedo, quando o rapaz vai conseguir mexer. Mas deu louco de boa, porque a gente conversou ali com ele. Ele cedeu a energia, a gente conseguiu encher a caixa d'água um pouco que tá vazia, ó. Aqui a marca dela. Só vamos dormir um pouquinho torto aí. Mas desde que o problema se resolva, amanhã nós já conseguimos seguir viagem, se tudo der certo, né? O problema foi nessa roda aqui. Aí amanhã, a hora que nós abrir, eu acredito que seja rolamento. Pelo barulho que fez, não, acho que não é outra coisa. Já é o que eu tinha mexido, né? Mas agora numa mecânica com as ferramentas certas vai ficar bem mais fácil, né? Do que na rua assim, meio improvisado. E vamos tratar de dormir que amanhã é cedo.